E aí galera, beleza? Mais um vídeo pra vocês, galera. E mais um vídeo misterioso, cara. Não é misterioso, mas tipo um jogo legal, de tipo um terror, entendeu? Eu tô jogando aqui no Beer, né? Eu acho que deve ser alguma coisa Beer. Até esqueci ali, cara. <laughs> mas é tipo um jogo, galera, que você sobreviver a um monstro, que parece ser um urso, né? Que o nome é Beer, é urso. Então você tem que fazer alguns puzzles, galera. Quatro puzzles pra sobreviver ou sobreviver até o tempo acabar, mano. Então isso é bem complicado aí, beleza? Eu vou tentar encontrar alguns puzzles aqui pra, re pra resolver. O que eu tava fazendo era um de luz, eu vou mostrar aqui pra vocês como sobreviver, tá bom? Aqui, cara, normalmente eu, eu só sigo as pessoas pra que o bicho caixa as pessoas, tá bom? Pra que você consiga fugir a tempo. Ó, como eu acho que tem alguma coisa ali dentro, cara, eu já fiquei preocupado já, ó. Cara, o que, que é aquele negócio ali, mano? Isso aqui eu não sei o que é, ó lá, e lá, tá vendo ali, ó? Ó, o que você tem que fazer é deixar com que ele siga outra pessoa e você tem tempo de fugir, entendeu, ó? Vamos correr aqui pra baixo. Aqui tem o um puzzle, tá vendo aí, ó? Tem que resolver esses puzzles aqui. Assim que eles ficam verde, você consegue colocá-los aí, ó, certinho. E já era, tá vendo, ó? Se ele vir, mano, pegar o de coxinha eu vou ficar muito bravo. Mas, tipo, você tem que sobreviver até o tempo acabar, tá bom? Se se esconde, ganha muita moeda, galera. Se você sobreviver. Mas, cara, eu acho que se completar todos os puzzles, mano, é vitória na certa e todo mundo ganha, entendeu? E nem precisa esperar o tempo acabar. É isso ou esperar o tempo acabar? se eu não me engano. Eu acho que deixa eu ver se tem alguma vitória. Nem mostra que eu tenho alguma vitória ou não, ó. Vou completar essa aqui sozinho, cara. Nossa, que dificuldade. É só girar até ele encaixar em um quadrado no outro, tá vendo assim, ó? Eu nem sabia que isso aqui tava aqui, mano. Essa é a, primeira... é a segunda fase que eu jogo. Só joguei uma até agora. Agora vamos procurar outro, cara. Que deve estar um pouquinho longe, pelo que eu acho. Ih, lascou-se, velho! <laughs> todo mundo já morreu já, cara? Será? Será que todo mundo... todo mundo morreu já? Eu vou morrer, galera. Ó, o carinha caiu lá embaixo. Nossa, deu muito ruim pra ele, mano. Coitado. Aí, morreu mais um. Só tem nós aqui. Nossa, já vem ele, galera. Ai, ah, me ajuda! <laughs> alguém, por favor. Ai meu Deus. Ai meu Deus, alguém! Ai, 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 <laughs> Cadê? Onde é que tem outro puzzle, cara? Meu Deus, onde é que tem outro puzzle? Olha lá o bichinho vindo. Caraca, mano, os caras me salvou agora. E agora pra onde vai? Ai, ai, meu Deus! Não, eu não! Eu não, sai daqui! Eu não! Eu não, mano! Ô, velho, sério mesmo! Vamos conversar? Galera, acho você ficar desviando assim nas árvores, eu acho que é melhor para você sobreviver aí, beleza? Cara, tem que carregar o speed. No shift corre, claro. Mas tem que. Ih, cair no buraco! Deu muito ruim pra mim! Quer ver ele descer? Desceu! Mentira que ele desceu, cara. Só tem quatro sobreviventes, galera. E eu vou morrer com certeza, ó. Ele tá enroscando ali, ó, mas ele tá vindo. Isso não tá pedindo ele coisa nenhuma, então. Vai dar muito errado pra mim. Caraca, olha o puzzle que eu fiz. Não, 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 não. Ai, ai, ai. <laughs> que medo que isso dá, galera. Tô muito em choque, mano. Quer ver ele vindo ali? Se ele aparecer ali, cara, eu vou ficar muito com medo, muito medo. Resolveram dois puzzles já. Aqui eu não sei o que é isso aqui, cara. O puzzle só é daquela, daquele de luz mesmo, pelo que parece, né? Cadê o outro? Tô procurando, ó, tem uma árvore aqui caído no carinha. Ali tem uma parada ali que eu não sei o que, que é. Eu vou por aqui mesmo. Eu acho que o lugar que eu fui deve ser por ali. Tá bom? Então eu vou por aqui mesmo, ó. Só tem quatro sobreviventes mesmo ainda. Mesmo assim, só tem quatro. Esse queijo aqui, não sei o que, que é, mas eu peguei um queijo. Ele serve para quê? Eu ainda não entendi para que ele serve, mas beleza. Vamos colocar esse queijo aqui, ó. colocar ele aqui. É, tem como não. Tô zoando. <laughs> Caraca, é que barulho foi esse? Que bicho? Ele tá onde, mano? Tem que saber onde ele tá, galera. Ih, ai, oh, Não! <laughs> <laughs> só tem três só, galera. Esse cara aqui vai me, vai me salvar. Falou aí pra, pra você. Vou correr um pouquinho aqui, porque esse bicho vai pegar você com certeza. Como que ele consegue sobreviver, mano? Assim. Ó, aqui tem um lugar meio que. Eu acho que eu não vim aqui, não. Meio que tinha uma, bre... uma brecha, mas aí não tem nada a ver, não, eu acho. E agora, galera? Caraca, mano. Mas vocês viram aí como é que sobreviver, né, galera? Você corre, tenta achar outra pessoa pra... pra arrastar o bicho aí pra você sobreviver o máximo possível, ó. O outro tava aqui. Então, se eu tava aqui, eu acho que tem que ir naquela direção do mapa Só que, com poucas pessoas, galera, vai ser difícil, entendeu? Tem que procurar buraco no chão para ver se você acha Um espaço para você entrar ali, entendeu? E assim vai, tem alguma coisa aqui Esse puzzle aqui, galera, ó, sobre esse aqui eu não sei Esse aqui eu realmente não sei, galera É a primeira vez que eu vejo isso aqui A cor dele tem alguma coisa a ver com o quê, mano? Por que que isso aqui tem que ter alguma cor? Eu não entendo, ó. Mas o bicho tá vindo ali e eu tenho que sobreviver o máximo que eu puder. Então, carinha, falou pra você. Eu devo ter caído em algum lugar aqui. Ó, tem um lugar aqui, tem uma brecha aqui também, ó. Acho que essa brecha tem alguma coisa a ver com algum puzzle aí, ó. Vamos pular? Cadê? Tem um buraco aqui, não? Deu ruim. Deu ruim, galera. Cara, que fosse outra missão eu saberia onde que era a entrada. Ó, o monstro tá ali, mas eu vou sobreviver aqui, galera. Deu certo, deu tudo certo. Consegui ganhar, mas só que eu não consegui completar os puzzles aí, entendeu? Mas é simples, galera. Só tem muita gente, ó. Sobreviveu eu só, cara. Um sobrevivente apenas. Eu sou muito mito, cara. <laughs> apenas um sobrevivente aí. Survival, Empire Blocks. <laughs> Já era. Caraca, galera. Essa foi top. Nossa, mano. Tá tocando música ali que é direito autoriais, mano. Caraca, vou ter que deixar sem som essa parte aqui. Tem que lembrar disso, é claro, né? <laughs> Bom, vai começar mais outro aqui, né? Começa começar mais um aí, ó. Dois, um, zero. E pronto, ó, agora vai, agora vai, agora vai que eu sobreviver, galera. De novo, cara, sobrevivi duas vezes seguidas, galera, comecei a jogar agora e vocês viram que eu aguentei o um máximo de tempo. Você corre em direção a uma pessoa e essa pessoa vai cansar, vai correr não vai dar tempo. Você fica em volta de árvore caso esteja atrás de você, fixado em você esse monstro, você fica girando em volta da árvore que assim vai dar tudo certo pra você, tá bom? Agora vai começar mais um e eu espero que seja mais fácil de encontrar os locais, galera, porque é difícil, viu? Ah, vamos guardar só um momento, vai começar... O bicho vai pegar agora, hein? Olha esse racho na parede, mano. É uma casa. Caraca, essa fase aqui é diferente pra mim. Tem que voltar lá, né? Eu não voltei, então eu vou tentar sobreviver novamente aqui. Espero que não dê de cara com ele, porque, cara, quem tem pressa é o primeiro a cair aí. Que escurão é esse aqui, cara? Ó, não... oh, lembrando, não corra a tua, cara. Não corra a tua. Segura o máximo que você puder aí, ó. Esse pozão aí, galera. Não sei resolver isso aqui, não, cara. Como que resolve isso aqui, velho? Os outros resolver, mas isso aqui eu não sei não. Resolve aí, mano. Na moral, você sabe resolver, não? Olha lá, eu, o quê? Eu o quê? Fala aí, mano. Bom, galera, ó, o cara falou eu não sei jogar. É tipo isso, eu achei que ele ia falar que sabe jogar, ó. Cadê? Ninguém morreu ainda. Tá tudo de boa se esse bicho aparecer aqui, mano. Eu vou ficar muito nervoso. Aí um já foi, um já foi. <laughs> e ele tá correndo alguma coisa, cara. Ele tá correndo do que, hein? Ah, tá. Eu vi um cara correndo, galera, na primeira vez que eu entrei. Eu falei, o que esse cara tá fazendo? Por que ele tá correndo? Aí quando eu fui ver era. Porque o bicho tava atrás dele mesmo. Eu nem sabia. Não achei nenhum puzzle ainda, galera. Ó, mas você vai no lugar onde você nunca foi, não fica dando em, em círculo. Vai reto, procura assim, ó, pra ver se tem uma brechazinha. Isso aqui é tipo um labirinto, cara. Pra encontrar puzzle é muito difícil. É uma coisa muito complicada, ó. Os caras tá andando por aqui, então eu tenho que ir pra outro lugar, eu acho, viu? Posso seguir eles não? Eu tô correndo à toa, mano. Gastei todo meu speed. Gastei todo o meu speed Ninguém fez nenhum puzzle ainda, galera Nenhum, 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 nenhum Eu vou cortar por aqui, ó Que aqui tem um caminho Pra cá também E eu vou achar um... Agora, quer ver? Será que eu voltei pra onde eu tava já? O sobreviver, galera Deixar o tempo acabar aí Até... Terminar tudo Não sei para que serve o puzzle, mas beleza Que ganha -se sobreviver Então tá certo <laughs> Os puzzles se der certo, então, tá bom? Ó, primeiramente, voltei pro mesmo lugar que eu tava antes Aí, mas é ruim mesmo, né? Mas esse pião da, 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 da casa... Eu tô usando, não sei como é, que é É, mas tá muito errado, viu, Isso aqui, cara, ó, Cinco pessoas só Morreu mais Isso aqui, cara, ó Só encontrei isso aqui até agora E para que ele serve aí? Como assim, velho? Para que ele serve, então? Vamos clicar em todos aqui Vai que dá certo, vai que funciona Clica todo mundo ao mesmo tempo Vai que dá certo aí, ó Vai lá, bora, bora, bora. Tem que ser as cores certas, mas eu não tô sabendo o que fazer. Primeiramente, a gente tem que saber como que se encaixa essas cores. Deixa eu ver se tem alguma letra, algo escrito assim na parede. Ou se isso não tem nada a ver do que eu tô pensando. Gastei speed sabendo que o tempo tá quase acabando já. Ah, aqui, ó. Tem um cara que não deu tempo de completar, acho que ele morreu. É, falta só quatro pessoas, galera. Deu muito ruim isso aqui. Completei um. Ó, esse aqui a gente achou. Agora tem que ver onde o bicho tá vindo, tá? Eu tô muito choque. Tá muito alto esse barulho, cara. Caraca! Eu tô com medo. Vou por aqui, ó. Vou virar pela esquerda. É o lugar grande lá que eu fui da outra vez. Então vou voltar pra cá, ó. Já que aqui não tem como chegar através de onde eu estava, entendeu? Ó, aqui deveria ter alguma coisa, mas não tem. Então vamos voltar pra lá de novo. Vamos ganhar, galera. Só ficar quietinho, escondidinho, talvez. Mas o bicho ele alcança querendo ou não. Três pessoas aqui. Se a outra morrer, é porque ele tá próximo a outra pessoa. É bom que esses inscritos sigam eu, galera, que assim eu posso jogar o bicho pra eles e sair correndo. Eles vão gastar o speed deles à toa. E assim eu posso fugir. <laughs> que malvado, né, mano? Isso não se faz, hein, pai? Não mesmo, eu faço. Tô zoando. E. Cadê? Deixa eu ver se é aqui. Tô dando de círculo, é? Ai meu Deus, tô andando em círculo. Cadê agora? Falta só um minuto, cara. Será que eu não vou sobreviver? Em min... Um minuto, galera. Se só morro no final, tá muito triste isso aqui, cara. <laughs> eu não sei o que eu fazer. Eu tô indo de novo pro mesmo lugar. Eu sou muito ruim. Eu sou muito ruim de direção. Quer ver é que o bicho tá vindo lá atrás? E aí se ele super... surpreendeu aqui? Tô andando em círculo, mas não tô nem aí, ó. Achei mais um aqui, ó. Que o cara tá completando, ó. O bicho tá do outro lado ali, bugado, parece. Vamos completar isso aqui agora. Aí, tá vendo que eu achei, galera? Tá vendo? É, o cara já tava aqui, mas eu achei também. Vamos lá, pronto. GG! O que é isso, cara? É um. É apenas um símbolo. E o que o cara tá falando ali, será? Deixa eu ver aqui. Ah, tem que colocar o queijo ali. Ah, o queijo é ali, cara. Ah, entendi agora, mano. queijo tem que colocar ali? O que acontece se colocar o queijo ali, galera? E aí, hein? Vocês querem saber? Vocês querem mesmo saber? Então eu vou deixar pro próximo vídeo, beleza? Cada vez que desse vídeo aqui, deixa o seu like. Não pedi no início, mas eu vou pedir agora. Eu acho que não pedi, né? Mas então nós tamo junto. Até a próxima. E falou, é Queijo cheese.